Vamos lá, é isso aí. E aí galera, beleza? Tudo certo? Som de Pai aqui trazendo mais um vídeo pra vocês, atrasado provavelmente, porque esse vídeo deveria sair na terça-feira e inclusive eu vou começar a postar na quarta, porque na terça-feira eu não tô dando conta, pessoal. E dessa vez trago pra vocês a música Segredos, de Frejá. E já vai deixando seu like aí, dá uma olhada nas redes sociais que estão aqui embaixo. E não esquece de ativar o sininho para as notificações dos próximos vídeos, onde vou trazer o meu pai, alguns amigos para tocarem aqui, cantarem aqui também. E é isso, pessoal. Espero que gostem do vídeo. E comentem aí o que vocês acharam do vídeo, quais músicas vocês querem que venham posteriormente. E é isso aí. Beleza? Um forte abraço. Valeu! Procuro um amor e ainda não encontrei, diferente de todos que amei. Nos seus olhos quero descobrir uma razão para viver, e as feridas dessa vida quero esquecer. Pode ser que eu a encontre numa fila de cinema, numa esquina ou numa mesa de bar. Procuro um amor que seja bom pra mim. Vou procurar, eu vou até o fim, e eu vou tratá-la bem, pra que ela não tenha medo quando começar a conhecer os meus segredos. Eu procuro um amor, uma razão para viver, e as feridas dessa vida quero esquecer. Pode ser que eu gagueje sem saber o que falar, mas eu disfarço e não saio sem ela de lá. Procuro um amor que seja bom pra mim. Vou procurar, eu vou até o fim, e eu vou tratá-la bem, pra que ela não tenha medo quando começar a conhecer os meus segredos. E aí galera, beleza? Curtiram o vídeo? Se curtiram, deixa um like maroto aqui embaixo, se inscreve no canal e clica no sininho aqui do lado para receber a notificação dos novos vídeos que estão por vir, beleza? Sábado sai um novo vídeo, provavelmente do Palheta, que é aquela nova série, aquela nova ideia, onde eu trago amigos, parentes aqui para tocar e posto para vocês assistirem aqui todo sábado, beleza? Deixa aquele gostei, lembrando novamente, compartilhe o vídeo, divulgue, que vai ajudar pra caramba o canal crescer aqui. E não se esquece de dar uma olhada na música original, que vai ter o link aqui embaixo, beleza? E manda pro meu e-mail um vídeo seu tocando, cantando você mesmo, pra eu postar aqui no canal também, em uma nova ideia que eu tô querendo trazer aí pro canal, beleza? Valeu pessoal, agradeço, até o próximo vídeo.